Um urso grande. Um garoto maroto. Um tigre malvado. E um pouco do ritmo da selva. É Mowgli, o menino lobo 2 da Disney. Manda ver, papai urso. Necessário, somente o necessário. O extraordinário é demais. O sol desponta sobre... Prepare-se para... Crianças, voltem! Vocês não devem entrar na selva. Ei, por aqui... A continuação da história... Mostre que sabe lutar feito um urso. De um dos clássicos de animação favoritos da Disney. Não precisa dela, garoto. Agora está com o velho Balu. Oh, oh. Com novas canções. Quando a gente faz um som de chupera. Novos amigos e alguns dos felinos mais legais. Da dia que vou assistir. Que já passaram pela selva. Eles estão perdidos. Mowgli! Parece surpreso em me ver. Aquele gatinho não é de nada. Você não pode perder. É isso aí. Mowgli, o menino lobo 2. Da Disney. Caso você não tenha notado, filho, não sou um animal selvagem, só em festas.